nasceu no morro, não sabe nem que dá. Até pensava que a lua pendurada no céu fosse um pandeiro de prata. Ele nasceu no morro, não sabe nem que dá. Até pensava que a lua pendurada no céu fosse um pandeiro de prata. Foi na batida do samba que ele aprendeu seus primeiros passos, mas a vida foi má, ele cresceu calejando seus braços. Mas que bota que tu me traga de sabores, se ele tem um samba, se ele tem um samba pra cantar amores. Mas que bota que tu me traga de sabores, o Estação Cultura está no ar e a gente acabou de ouvir a Bibiana Petec, que está lançando um projeto em homenagem ao centenário de Túlio Piva, e daqui a pouco nós conversamos com ela. E aqui no estúdio nós recebemos também o diretor de teatro Paulo Guerra, e a gente começa com literatura. O escritor Alci Chewish lançou a reedição do livro Sepé Tiaraju, romance dos sete povos das missões, com fotografias de Leonides Trivialev. Confira! 40 anos depois da primeira edição, Sepé Tiaraju, romance dos sete povos das missões, ganha uma versão bilíngue em português e alemão de 295 páginas. O livro é ilustrado com imagens locais. Eu considero sempre as reedições mais importantes que as edições, porque a maioria das edições não saem da primeira, infelizmente. Então, quando um livro como esse, que eu fiz a primeira edição há 40 anos, então, e que foi reeditado muitas vezes, e foi reeditado em outros idiomas, em espanhol, já em alemão, na sua edição da Alemanha, porque esta é uma bilíngue, né? Em quadrinhos, em braille. Quer dizer, é uma longa trajetória. As missões é uma coisa impressionante. É um patrimônio, verdadeiro patrimônio da humanidade, vivo. É uma coisa viva, foi queimado, foi destruído, mas é vivo aquilo. Ele reina absoluto naquele campo maravilhoso lá do Planalto, do Alto Uruguai. Aquela experiência foi um bárbara. Foi uma... Os índios e os padres construíram uma catedral e um sonho. Uma catedral e um sonho, olha que bonito isso. E depois deu zebra, deu xabu, na hora do botaram fogo. Assim é a vida. Sepé Tiaraju liderou uma resistência a demarcações de fronteira que expulsaria os índios das missões. O Sepé significa para nós o símbolo de toda essa nação Guarani, cujos remanescentes estão aqui, têm que ser apoiados. E ele representa também a cultura que foi trazida para cá pelos jesuítas, que nós temos que respeitar. Já estive várias vezes na minha vida lá nas missões, mas sempre a gente descobre alguma coisa nova. E essa vez eu descobri o encaixe daquelas pedras, a perfeição, aquilo parece uma obra de Machu Picchu. Dá para comparar com Machu Picchu. A construção, o encaixe de tudo aquilo, a dificuldade que eles tiveram em fazer aquela obra gigantesca. O que a gente vê hoje, que está em pé hoje, é um pedaço, é 1%, 5% de tudo aquilo. Caminhando no meio daquelas pedras, caminhando no meio da história, a gente pode ver como é rico,
como é bonito, como é amado esse nosso Rio Grande. E a Companhia Larde de Teatro está celebrando 25 anos com a estreia da peça João e o Pé de Feijão, o clássico na versão de Arthur José Pinto e João Pedro Gaelzer. Fica em cartaz até o dia 7 de junho no Teatro Bruno Kiefer. E a gente recebe aqui no estúdio o diretor da montagem, Paulo Guerra. Tudo bem, Paulo Guerra? Tudo bom, muito prazer aqui. Paulo, esta montagem, de que maneira vocês estão colocando uma roupagem atemporal para esse clássico? Pois então, 25 anos da companhia, até estava lembrando agora há pouco aqui no estúdio, nesses 25 anos, 20 anos aqui na Estação Cultura e com o apoio da TVE e FM Cultura, sempre é uma honra ter junto ao apoio de vocês da televisão. Pois então, esse projeto há muito tempo guardado na gaveta e eu queria muito fazer o João Pé de Feijão e aproveitei então a celebração dos 25 anos e convidei parceiros nesses 25 anos, e o Arthur José Pinto e o João Pedro Gaelza. São escritores que, eu digo, queriam uma versão mais contemporânea de João Pé de Feijão. Aí convidei o Sandro K, que é um artista plástico, para fazer a arte, o Cláudio Benevenga para figurinos e cenário, várias pessoas que estão ligadas à história da companhia para essa celebração. Então, a história é praticamente a mesma do conto de fadas, só que com crianças dos anos atuais. Então, do século XXI. Século XXI. A gente usa somente em cena lençóis, fronhas, e meias e pijamas. Seria uma festa do pijama, que 5 crianças se encontram e decidem qual história vão contar. A partir dessa improvisação, com os lençóis e com as fronhas e com as meias, eles criam toda a atmosfera mágica do João Pé de Feijão, que sai da terra e vai para o céu. Até eu comento assim, é uma montagem simples no sentido que a gente só usa a imaginação. Porque hoje em dia, quem já não brincou com um lençol, com lanterninha debaixo da cama, com lençol, sabe? Essas brincadeiras do dia a dia. A imaginação é tudo. Então, eu não preciso de um cenário concreto para contar uma história. A gente não pode subestimar que a criança, ela entenda. Se tu acredita que aquele lençol é uma caverna, aquilo é uma caverna, é uma grande brincadeira. Então, a gente está no palco brincando com esses 5 personagens, 5 atores, que se transformam em pato, em ogro, em bruxa, em rei, em estátua, para contar essa história. E é também uma celebração do teatro, né, Paulo Guerra, desses 25 anos, e do teatro como arte, né, na medida que essas crianças estão brincando, né, de ensinar uma história, de vestir e desvestir personagens, né, de criar o imaginário de uma cena através dos lençóis, dos objetos. Você faz também essa celebração do teatro. Com certeza, a própria origem da palavra teatro, play to play, o brincar. Então a gente está realmente brincando. Eu tenho assim um elenco de jovens atores, quase todos do Departamento de Arte Dramática da URGS, o Léo Peralto, o Pedro Valduga, a Natália Vargas X, a Danusa Queto e o Cristiano Godinho. São 5 atores novos, com muita energia, porque eu queria, nessa renovação dos 25 anos, vir com uma equipe nova de atores para dar esse up no grupo, entendeu? Paulo, alguns trabalhos da companhia nesses 25 anos, assim, só alguns destaques aí, dá uma lembrada. Olha, assim, recentemente os 3 Porquinhos na área infantil, né? Os 3 Porquinhos, a Super Bruxa, a Família Monstro, foram mais de 30 espetáculos infantis e adultos recentemente, O Anjo da Guarda, Entre Nós, 2 de Paus. Então, assim, tem, assim, esses dias eu estava olhando, meu Deus, quanta coisa a gente faz. É uma vida, 25 anos é uma vida de espetáculos, sem parar, né? 25 anos sem parar. Próximos projetos? Não pensei ainda. Então, ainda estou na celebração dos 25 anos. Mas devo ter alguma coisa guardada para a próxima. Tá legal, Paulo Guerra, muito obrigado pela tua participação aqui. Lembrando, então, que o espetáculo João e o Pé de Feijão vai até o dia 7 de junho, lá no Teatro Bruno Kiefer, na Casa de Cultura Maringuitana, Rua dos Andradas, 736. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo, mas antes você fica com um pouco mais de Túlio Piva na voz de Bibiana Petec. Nós já voltamos. Por favor, Bibiana. Conceitos.
gente da vida cansada e que ergue seu mundo na madrugada. Gente que canta e que chora, chora de saudade quando a noite vai embora. A nossa música ao vivo de hoje é com a cantora, compositora e musicista Bibiana Petec. Ela se apresenta terça na Sala Álvaro Moreira em um show em homenagem ao centenário de Túlio Piva. Tudo bem, Bibiana? Tudo bem, pessoal? Sejam bem-vindos à Estação obrigada, Cultura. Obrigada. Como é que foi esse mergulho aí na obra do Túlio Piva? Então, é uma parceria minha com o grupo Jogo de Experimentação Cênica, que é um grupo de teatro aqui de Porto Alegre. E o Alexandre, que é o diretor do grupo, veio com essa ideia no início do ano e eu topei, assim, na verdade é um trabalho de intérprete que eu nunca fiz, mas que a gente não segue a obra à risca, a gente rearranjou algumas músicas, isso é muito legal. Então eu topei, é um super desafio, na verdade, para todos nós que também não trabalhamos só o samba, o gênero, e, nossa, está sendo muito legal, assim, a gente fazer coisas novas em cima das músicas dele e ver músicas de 75 anos atrás, né? Pois é, a gente ouviu, por exemplo, Gente da Noite com uma outra roupagem, né? E o Túlio tem disso, porque muita gente não sabe, mas ele não compôs só sambas, ele compunha para outros gêneros também, é um cara que veio da fronteira, que não tinha nenhum motivo para gostar de samba, né? E aquilo ali falou mais alto, né? É o nosso caso também. Então, está sendo muito bacana. Porque eu acho que também nessa pesquisa vocês acabaram descobrindo canções, né? Porque tem alguns clássicos que a gente, o grande público conhece, né? Sim. Mas também há uma obra, algumas músicas, né, que estão lá, né? Guardadinhas, pérolas, né? Sim. A serem descobertas. Como é que foi isso? Então, tem um disco de inéditas também que foi lançado nos anos 90, no fim dos anos 90, produzido pelo Everson Vargas, que é um disco de inéditas que tem canções, assim, muitas que a gente vai fazer no show, então. Você chegar lá, tem Felicidade, que é uma canção que também ninguém conhecia, e eu fui atrás disso e falando com Arthur de Faria, com Giovanni Berti, que são pessoas que fizeram parte da carreira do Túlio, a gente foi conversando para ver o que dava para fazer. E a história, assim, eu acho que é muito bacana, porque o Túlio, bem dizer, ele tem uma coisa, ele lançou o primeiro disco oficial, assim, LP, com 61 anos, em 1975. Mas ele já era uma figura da boemia, que lutou contra para trazer a família para Porto Alegre, era farmacêutico. Então, ele tinha uma vida normal, ele foi uma batalha, né? As coisas não foram fáceis para ele. Então, acho que isso é o ponto alto, assim, da carreira. Legal, a gente está falando aqui de Túlio Piva, então vamos conhecer mais uma música, por favor. Agora vai ser
tem que ter mulata. Tem que essa ter aí mulata. É conhecidíssima. Vamos lá. Mas também com uma roupagem nova. Vamos lá. O samba pra ser samba brasileiro tem que ter pandeiro, tem que ter pandeiro. O samba pra ser samba na batata tem que ter mulata, tem que ter mulata. O nosso samba faz vibrar toda a cidade, desde o morro à mais alta sociedade. Quadris, uma mulata, e tem que ter o samba pra ser samba brasileiro. Tem que ter pandeiro, tem que ter pandeiro. O samba pra ser samba na batata. Tem que ter mulata, tem que ter mulata. Nosso samba faz vibrar toda a cidade. Morro a mais alta sociedade. E mais ainda, nosso samba desacata quando tem o quebrado dos quadris, uma mulata. Samba faz vibrar toda a cidade, desde o morro à mais alta sociedade. E mais ainda, nosso samba desacata quando tem o quebrado dos quadris, uma mulata. E mais ainda, nosso samba desacata quando tem o requebrado dos quadris, uma mulata. Bibiana, vamos apresentar o pessoal aqui que está contigo. Vamos. Aqui na percussão, Renan Santos. Renan. No baixo, William Strottmann. Na bateria, Lucas Porto. Aqui, Gabriel Gorski. Christian Pofo, Kit Pofo, que ele não gosta que falem de Christian, mas o nome dele é Christian. E João Carlos Martini, o JC. Esses arranjos, como é que foi a construção? É, então, algumas coisas a gente quis seguir, assim, né? A gente não podia deixar muito para trás a coisa do samba, até porque a gente queria, né? No meu trabalho autoral, na verdade, tem um pouco disso, mas já está numa segunda fase, assim. Então, a gente quis manter percussão e tudo mais, não inventar muito. Mas é assim, meio inevitável, né? A gente vê que essa música tem uma chamada que é vai para um samba rock, que é uma coisa que a gente escuta também direto. Isso foi sendo construído, o blues que a gente fez ali, que a gente acabou transformando, né, o Gente da Noite num blues. Foi tudo assim, eu venho com as ideias, os guris amadurecem muita coisa, né? Hoje as tecnologias nos permitem, eu tenho ideia em casa, eu gravo, mando para eles. E aí, o que vocês acharam? Vocês acham que é mais ou menos assim? Então a gente vai conversando sempre, né? Que legal. Como é que vai ser o show então terça-feira lá na Sala Álvaro Moreira? Isso, 21 horas, tem ingressos na lancheria do parque, vai ter até o dia, assim, a gente vai tirar só à tarde. E tem o Arthur de Faria, o Marcelo Della Cruz, o Giovanni Berti, que é muito legal. O Giovanni, com 13 anos, tocava com o Túlio. Né? Ele tocava percussão com o Túlio. Uma presença ali, né? De Túlio no palco. Totalmente, né? Totalmente. E, então vai estar muito bacana, assim. Vai ser um show não muito longo também, porque as músicas são longas e são bem intensas, assim. Então a gente vai tocar alguma coisa ali, uma autoral, um samba autoral.
e vamos vindo nessa conversa. Mas vai ser uma homenagem muito bacana. Eu fico feliz porque o Rodrigo Piva, que é o neto, a Vera Piva, que é a filha, muita gente da família está dando força. Eles moram em Florianópolis, eles vieram no aniversário de Porto Alegre quando a gente tocou. Então, esse reconhecimento é fundamental. Assim, se a família está gostando, eu não digo mais nada. Ah, né? Coisa boa, né? Bibiana, a gente vai encerrar o programa daqui a pouco com você tocando um samba de sua autoria. Sim. Né? Tem uma conexão aí na sua trajetória? Foi ali também bebendo do samba feito aqui no Rio Grande do Sul? Isso, com certeza. O Túlio eu conhecia também só mais os hits, né? E sempre escutei muito samba desde os mais pagode, que a gente chama fundo de quintal, né? Dentro desse gênero com mais músicos, até Cartola e tudo mais. Então, é como eu te falei, é inevitável que a gente acabe criando em cima dessas figuras aí. Legal. Bem, a Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente dedica o programa de hoje ao poeta e letrista Sérgio Napi, que morreu nesta quinta-feira. E você escuta agora mais Bibiana Petek, por favor. Obrigada. Desabroche em outro lugar. Vá com Deus, porque eu não vou lhe procurar. Desabroche em outro